Gente, hoje o cardápio da comida do Miguel é arroz, feijão, carne com batata e cenoura e repolho refogado. Então eu vou mostrar para vocês, crianças, como que come o repolho. Vai, Miguel. Já tá, ó, junto com o arroz e o feijão. Delícia, Miguel? Uhum. É? Aí vocês vão ver... Quem não gosta, pode comer com arroz e feijão, que fica delícia. Então, aí ele come cenoura e carne, olha só, gente. Nossa, muito bem. Tá aqui mais um vídeo do Miguel comendo tudo que é importante, né? Tudo que mamãe põe no prato é bom pra gente, não é, Miguel? Uhum. Faz um joinha e dá um tchau. Até amanhã, galera!